Bill Gates, cofundador da Microsoft, e Elon Musk, CEO da Tesla, se envolveram em uma pequena polêmica. Tudo porque Gates revelou que sua mais recente aquisição foi um Porsche Taycan, o primeiro elétrico da montadora alemã. Gates é aficionado por carros e entende do assunto. Ou seja, seu endosso é importante para qualquer montadora. Em entrevista recente ao youtuber Max Brownlee, ele falou sobre carros elétricos e reconheceu o mérito da Tesla na promoção da tecnologia. O fato de Gates ter comprado um Porsche, porém, azedou Musk. Em vez de se concentrar no elogio, ele preferiu alfinetar o colega. Em sua conta do Twitter, Musk afirmou que suas conversas com Gates foram decepcionantes. O provável motivo para essa reação é o fato de o Porsche Taycan ser um dos principais concorrentes do Tesla Model S. Os veículos estão envolvidos em uma luta pelo título de sedã de quatro portas mais rápido do mundo já há alguns meses.